Salmo 23, versículo 1. O Senhor é o meu pastor, nada me faltará. Este precioso cântico de Davi, o Salmo 23, é sem dúvida uma das mais populares porções das Escrituras. Resume em seu singelo simbolismo as mais importantes promessas de Deus. Ele tem sido chamado o Salmo do Cajado, mas poderia ser também definido como o Salmo da Segurança, com a promessa de que nada nos faltará. Não nos faltará descanso, deitar-me faz em verdes pastos. Não nos faltará água, guia-me mansamente a águas tranquilas. Não nos faltará perdão, refrigera a minha alma. Não nos faltará direção, guia-me pelas veredas da justiça. Não nos faltará alimento, preparas uma mesa perante mim. Não nos faltará alegria, unges a minha cabeça com óleo. Não nos faltará coisa alguma, meu cálice transborda. Não nos faltará nada nesta vida. A bondade e a misericórdia me seguirão todos os dias da minha vida. Não nos faltará nada na eternidade, e habitarei na casa do Senhor para sempre. Estas preciosas promessas foram confirmadas por Jesus. Não nos faltará descanso. Vinde a mim todos os que estáis cansados e oprimidos, e eu vos aliviarei. Mateus capítulo 11, versículo 28. Não nos faltará água. Quem tem sede, venha, e quem quiser tome de graça da água da vida. Apocalipse 22, versículo 17. Não nos faltará perdão. O Filho do Homem tem na terra poder para perdoar pecados. Marcos 2, versículo 10. Não nos faltará direção. Eu sou o caminho. João 14, versículo 6. Não nos faltará companhia. Estou convosco todos os dias. Mateus 28, versículo 20. Não nos faltará consolação. Ele vos dará outro Consolador, para que fique convosco para sempre. João 14, versículo 16. Não nos faltará alimento. Eu sou o pão da vida. Aquele que vem a mim não terá fome. João 6, versículo 35. Não nos faltará gozo, para que meu gozo permaneça em vós e o vosso gozo seja completo. João 15, versículo 11. Não nos faltará coisa alguma. Eu vos escolhi, a fim de que tudo quanto em meu nome pedirdes ao meu Pai, Ele vô-lo conceda. João 15, versículo 16. Não nos faltará nada nesta vida. Buscai primeiramente o reino de Deus e a sua justiça, e todas estas coisas vos serão acrescentadas. Mateus 6, 33. Não nos faltará nada na eternidade, e vos levarei para mim mesmo, para que onde eu estiver, estejais vós também. João 14, versículo 3. Reflita sobre isso no dia de hoje e ore comigo agora. Obrigado por seres o meu pastor. Obrigado porque nunca terei falta de nada. Renova minhas forças, por favor, Pai. Guia-me em teu caminho sempre. Em nome de Jesus. Amém.
O Senhor é o meu pastor, nada me faltará. Este precioso cântico de Davi, o Salmo 23, é sem dúvida uma das mais populares porções das Escrituras. Resume em seu singelo simbolismo as mais importantes promessas de Deus. Ele tem sido chamado o Salmo do Cajado, mas poderia ser também definido como o Salmo da Segurança, com a promessa de que nada nos faltará. Não nos faltará descanso, deitar-me faz em verdes pastos. Não nos faltará água, guia-me mansamente a águas tranquilas. Não nos faltará perdão, refrigera a minha alma. Não nos faltará direção, guia-me pelas veredas da justiça. Não nos faltará alimento, preparas uma mesa perante mim. Não nos faltará alegria, unges a minha cabeça com óleo. Não nos faltará coisa alguma, meu cálice transborda. Não nos faltará nada nesta vida. A bondade e a misericórdia me seguirão todos os dias da minha vida. Não nos faltará nada na eternidade, e habitarei na casa do Senhor para sempre. Estas preciosas promessas foram confirmadas por Jesus. Não nos faltará descanso. Vinde a mim todos os que estáis cansados e oprimidos, e eu vos aliviarei. Mateus capítulo 11, versículo 28. Não nos faltará água. Quem tem sede, venha, e quem quiser tome de graça da água da vida. Apocalipse 22, versículo 17. Não nos faltará perdão. O Filho do Homem tem na terra poder para perdoar pecados. Marcos 2, versículo 10. Não nos faltará direção. Eu sou o caminho. João 14, versículo 6. Não nos faltará companhia. Estou convosco todos os dias. Mateus 28, versículo 20. Não nos faltará consolação. Ele vos dará outro Consolador, para que fique convosco para sempre. João 14, versículo 16. Não nos faltará alimento. Eu sou o pão da vida. Aquele que vem a mim não terá fome. João 6, versículo 35. Não nos faltará gozo, para que meu gozo permaneça em vós e o vosso gozo seja completo. João 15, versículo 11. Não nos faltará coisa alguma. Eu vos escolhi, a fim de que tudo quanto em meu nome pedirdes ao meu Pai, Ele vô-lo conceda. João 15, versículo 16. Não nos faltará nada nesta vida. Buscai primeiramente o reino de Deus e a sua justiça, e todas estas coisas vos serão acrescentadas. Mateus 6, 33. Não nos faltará nada na eternidade, e vos levarei para mim mesmo, para que onde eu estiver, estejais vós também. João 14, versículo 3. Reflita sobre isso no dia de hoje e ore comigo agora. Obrigado por seres o meu pastor. Obrigado porque nunca terei falta de nada. Renova minhas forças, por favor, Pai. Guia-me em teu caminho sempre. Em nome de Jesus. Amém. O Senhor é o meu pastor.
nada me faltará. Este precioso cântico de Davi, o Salmo 23, é sem dúvida uma das mais populares porções das Escrituras. Resume em seu singelo simbolismo as mais importantes promessas de Deus. Ele tem sido chamado o Salmo do Cajado, mas poderia ser também definido como o Salmo da Segurança, com a promessa de que nada nos faltará. Não nos faltará descanso, deitar-me faz em verdes pastos. Não nos faltará água, guia-me mansamente a águas tranquilas. Não nos faltará perdão, refrigera a minha alma. Não nos faltará direção, guia-me pelas veredas da justiça. Não nos faltará alimento, preparas uma mesa perante mim. Não nos faltará alegria, unges a minha cabeça com óleo. Não nos faltará coisa alguma, meu cálice transborda. Não nos faltará nada nesta vida. A bondade e a misericórdia me seguirão todos os dias da minha vida. Não nos faltará nada na eternidade, e habitarei na casa do Senhor para sempre. Estas preciosas promessas foram confirmadas por Jesus. Não nos faltará descanso. Vinde a mim todos os que estáis cansados e oprimidos, e eu vos aliviarei. Mateus capítulo 11, versículo 28. Não nos faltará água. Quem tem sede, venha, e quem quiser tome de graça da água da vida. Apocalipse 22, versículo 17. Não nos faltará perdão. O Filho do Homem tem na terra poder para perdoar pecados. Marcos 2, versículo 10. Não nos faltará direção. Eu sou o caminho. João 14, versículo 6. Não nos faltará companhia. Estou convosco todos os dias. Mateus 28, versículo 20. Não nos faltará consolação. Ele vos dará outro Consolador, para que fique convosco para sempre. João 14, versículo 16. Não nos faltará alimento. Eu sou o pão da vida. Aquele que vem a mim não terá fome. João 6, versículo 35. Não nos faltará gozo, para que meu gozo permaneça em vós e o vosso gozo seja completo. João 15, versículo 11. Não nos faltará coisa alguma. Eu vos escolhi, a fim de que tudo quanto em meu nome pedirdes ao meu Pai, Ele vô-lo conceda. João 15, versículo 16. Não nos faltará nada nesta vida. Buscai primeiramente o reino de Deus e a sua justiça, e todas estas coisas vos serão acrescentadas. Mateus 6, 33. Não nos faltará nada na eternidade, e vos levarei para mim mesmo, para que onde eu estiver, estejais vós também. João 14, versículo 3. Reflita sobre isso no dia de hoje e ore comigo agora. Obrigado por seres o meu pastor. Obrigado porque nunca terei falta de nada. Renova minhas forças, por favor, Pai. Guia-me em teu caminho sempre. Em nome de Jesus. Amém.